Quem já não enfrentou dificuldades no casamento, pensando até mesmo em desistir? Pais com dificuldades em entender os filhos? Filhos que se revoltam com os pais? E irmãos que não se falam? Se você também, assim como todos, enfrenta problemas na sua vida familiar, o Chá e Terapia de hoje é para você. Eu não sou construtora, mas sei que uma casa bem construída começa por uma base bem feita. Existem profissionais específicos apenas para calcular e realizar o projeto da base de uma casa. Se a base não for boa, a casa toda estará comprometida. Assim também é na vida. E hoje eu pergunto para você, qual é a base da sociedade? Eu acho que consigo ouvir você dizendo aí do outro lado que é a família. É isso mesmo, é a família. A família é a base de qualquer sociedade. E se a família não for bem projetada, a sociedade toda estará comprometida. Deus criou a família como um pequeno cosmos protegido por relações de afeto, a fim de ser uma escola, um preparatório, uma base para uma vida ética em sociedade. Sua família deve ser sua prioridade, deve ser seu propósito, sua razão de existência, onde se concentra seu maior investimento de tempo, carinho e atenção. Falar que família é importante, todo mundo fala e sabe, mas vivenciar e praticar essa importância no dia a dia tem sido um desafio que poucos têm vencido. Nós investimos muito na nossa vida pessoal e profissional, que é a tônica do momento socio-histórico que vivemos. Nós investimos também em dar o melhor para os filhos, investimos até mesmo na construção das nossas casas. Colocamos energia e atenção cuidadosa em milhões de coisas, mas quando chegamos em casa após um dia de trabalho ou um dia difícil, dizemos que não queremos ser incomodados ou que não queremos falar com ninguém. Ou somos mal educados com os filhos e cônjuge, ou ficamos até mesmo sem paciência. Já ouvi muita gente dizendo: já enfrento um monte de problemas lá fora. Hoje, agora em casa, quero paz. Ou tive um dia péssimo. E agora você vem me trazendo mais problemas, eu não quero nem ouvir. Ou pior ainda, não vejo mais motivos em permanecer casados. Só brigamos, não conversamos mais, você nem me faz mais feliz. E hoje eu digo para você: não espere chegar em sua casa e encontrar um oásis no meio do deserto do dia a dia, ou um porto seguro depois de um dia de tempestades, ou uma Disney, um lugar onde só há alegria, encantamentos e histórias de felizes para sempre. Desista agora mesmo da ideia da família perfeita que está lá para te servir e te fazer feliz o tempo todo. Família, na verdade, está mais para uma sala de aula barulhenta do que um parque de diversões. Ela não é um porto seguro, mas sim um barco cheio de pessoas tentando passar juntos por várias tempestades. Vida em família envolve conflito, discórdias, desavenças, tudo que temos na sociedade em geral. Mas a família é a escola ideal que temos para desenvolver resolução de conflitos e problemas, praticar resiliência, praticar respeito ao próximo e praticar tudo aquilo que esperamos da sociedade. Muitas vezes nós criticamos a falta de ética da sociedade, mas não estamos percebendo que não estamos treinando isso na nossa própria casa. Então, se você está gastando mais energia e tempo com outras coisas e chega morto de cansado em casa e não tem energia para trabalhar nas relações familiares, é hora de rever suas prioridades e sua vida. Você certamente não está trabalhando para solidificar as bases da sua casa e, com certeza, sua casa vai ruir eventualmente. Vida em família envolve mão na massa e isso dá trabalho, envolve tempo e energia. Que você revise hoje o quanto de energia, tempo e trabalho tem dedicado à sua família. Eu garanto que você não vai se arrepender.
Uma família em que há investimento de tempo, energia e amor será seu maior escudo para vencer as adversidades da vida e seu maior gerador de saúde física e mental. É um investimento certeiro na sua vida, o melhor investimento. E se você gostou desse vídeo, aproveite para curtir e compartilhar com quem você ama. Dessa maneira, tornamos esse conteúdo cada vez mais relevante e mais pessoas terão a oportunidade de assisti-lo também. E se você quiser ouvir mais vídeos como esse, inscreva-se no canal da Igreja Unasp PC. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro!